um dia. Isso, culpa a vítima, mano. Eu caía e a culpa é minha, né? É culpa a vítima, pô. Sim. Lupei o cara por 1 minuto e 37 segundos aqui. O que, que você fez, pô? Uma abertura de anime inteira. Gerador. Ai, pai. É muito mais fácil lupar. Que isso, velho? Salve, mano. É muito mais fácil lupar o killer quando ele é alto, gigantesco, assim. É o principal então. Diferencial do time.